A cada 6 anos, um avião de passageiros passa por uma revisão geral, uma inspeção minuciosa. É muito mais do que apenas calibrar os pneus e trocar o óleo. Por isso, os engenheiros precisam de acesso total a cada milímetro do avião. Aí entram as enormes plataformas. Assim como o seu carro, que precisa passar por revisões regulares, os aviões de passageiros devem estar qualificados para voar. Para garantir que isso ocorra, os aviões são literalmente desmontados. Às vezes, é preciso de 1 mês para desmontar e remontar um avião. Assentos, carpetes, toaletes, ar-condicionado, iluminação, compartimentos e painéis são arrancados. Todas as peças são removidas até sobrar apenas o metal. A oficina de manutenção da Emirates precisa fazer todas as manutenções, desde uma asa quebrada até grandes reparos nos radares e sistemas de navegação. Um dos trabalhos mais importantes é a manutenção e reparo dos motores. A cada 3.500 voos, os motores são retirados para uma revisão geral. Em um motor a jato como este, as partes móveis chegam a girar 10 mil vezes por minuto. Então, todos os componentes precisam ser inspecionados à procura de sinais de desgaste. Mesmo que não seja um defeito grave, ele pode reduzir a eficiência, causando mais prejuízo. Em trabalhos grandes, como uma revisão geral, o ritmo precisa ser mais lento. Após o avião ser desmontado até o esqueleto, cada centímetro é examinado em busca de desgastes no metal. Engenheiros colocam sensores na fuselagem para procurar possíveis falhas. A alta tecnologia envolve checar o monitor e decifrar as vibrações. A baixa tecnologia envolve bater no avião com um martelo. Qualquer falha na fuselagem envia vibrações desiguais. São os picos que aparecem no monitor. É um processo cansativo, mas a menor rachadura pode causar uma falha estrutural catastrófica. Se os engenheiros não gostarem do que vem, partes inteiras do avião podem ser descartadas. A fuselagem deste avião foi aprovada, mas passarão semanas até ele receber os assentos de volta e retornar aos céus. Primeiro, os carrinhos ainda cheios são empilhados em prateleiras de aço inoxidável, iniciando sua jornada pelo sistema de monotrilho elétrico. Metade ferrovia, metade teleférico, o monotrilho se estende por 2,5 km em 3 andares, sendo o maior deles do tamanho de 50 quadras de basquete. Esta rede vasta e sofisticada precisa funcionar como um relógio, para que milhares de carrinhos estejam vazios, limpos e prontos em apenas 25 minutos. Cada movimento em cada hangar é rastreado e controlado por uma central de monitoramento computadorizada. A partir deste centro nervoso, os carrinhos podem ser direcionados como trens numa ferrovia a diversos destinos, para armazenamento, conserto ou reaproveitamento. Tudo com o apertar de um botão. A primeira parada é a área de lavagem. Para lidar com a sujeira em escala industrial, esta parte da cozinha é mais fábrica do que restaurante. Uma equipe de funcionários esvazia os carrinhos manualmente, colocando as bandejas cheias de lixo em 160 metros de esteiras rolantes que as levam a seus destinos. A montanha de louça suja entra em máquinas de lavar industriais com 70 metros de comprimento e sai brilhando, do outro lado, apenas 6 minutos depois. Somadas, estas máquinas podem lidar com 1,5 milhão de itens por dia. Isto equivale a 150 mil cargas de uma lava-louças doméstica. Às 6 da manhã, pode ser difícil encarar um prato de curry picante. Mas numa cozinha que abastece voos em qualquer fuso horário, café da manhã, almoço e jantar são servidos 24 horas por dia. Com mais de 100 voos partindo diariamente, mais de 20 milhões de refeições saem deste prédio todo ano. Então, não há tempo para descanso. Tudo é preparado à mão por chefes qualificados. É comida de restaurante feita em escala industrial.
Esta cozinha usa 2 milhões e 200 mil ovos e 50 toneladas de carne de lagosta por ano. Os cardápios são preparados de acordo com o destino de cada voo. De Curry para a Índia, a massas para a Itália, cada refeição é preparada por uma equipe de chefes vindos de 47 nações, especializados na culinária de 26 países diferentes. Depois de preparados, todos os pratos são levados por esteiras a resfriadores rápidos. Eles borrifam os pratos com ar super frio, que absorve o calor da comida, impedindo a proliferação de bactérias. Depois, a comida passa por uma bateria de 47 refrigeradores gigantes, onde é mantida a temperatura segura de 3 graus centígrados até estar pronta para ser montada. Obviamente, um prato não é comida de avião se não estiver numa bandeja de plástico com pãozinho, queijo e biscoitos. É no terceiro andar deste prédio enorme que a mágica acontece. Numa área de montagem do tamanho de 2 campos de futebol, 145 mulheres dão os toques finais às refeições. Se estas moças pararem por um único segundo, algum passageiro azarado ficará sem manteiga ou geleia. Oito da manhã no Aeroporto Internacional de Edmond. Uma típica manhã gelada de inverno. Após uma nevasca, até 10 mil toneladas de neve podem cobrir esta pista. E cada minuto que os aviões passam sem poder decolar ou aterrissar, custa milhares de dólares. Apenas uma coisa pode impedir a interdição completa. O esquadrão antineve da equipe de operações do lado aéreo. A maior ameaça que eles enfrentam é totalmente invisível a olho nu. Uma camada oculta de gelo na pista que pode ser fatal para os aviões que aterrissam. Para checar se a superfície da pista está muito escorregadia para um pouso feliz, o aeroporto tem 2 veículos exclusivos para testes de atrito. E o especialista Ray Unger ganha vida derrapando. É um trabalho duro, mas alguém tem que fazê-lo. Quando ele pisa nos freios, um acelerômetro no interior do veículo registra a redução de velocidade. Essa informação pode ser a diferença entre a vida e a morte para pilotos e passageiros. Ele tem que ser muito preciso para que os aviões saibam em que condições vão aterrissar quando se aproximarem. Quando o tempo piora, estas picapes modificadas realizam uma série de 20 derrapagens controladas a cada hora. A avaliação da pista depende da média destes resultados. Se ela for inferior a 0,3, as condições estão críticas e é preciso agir com urgência para se elevar o nível de atrito. Mas há horas em que uma pá de neve não é o suficiente. A equipe de operações tem uma verdadeira frota de veículos pesados. Estes caminhões limpa-neve de 350 cavalos são equipados com tração nas 4 rodas e lâminas de 7 metros para abrir um caminho através de qualquer nevasca. Na cabine, o operador usa um joystick para controlar a profundidade, a velocidade e o ângulo das vassouras que cuidam do restante da neve. Sobrou alguma coisa, Gene? A partir do momento em que é acionada, a equipe tem apenas uma hora para limpar totalmente a pista de 3.500 metros. Para que os aviões aterrissem em segurança, um trecho de asfalto livre não é o suficiente. Os pilotos têm que ser capazes de enxergar as fileiras de luzes ao longo da pista. O problema dos limpa-neves comuns é que eles passariam por cima das lâmpadas e as quebrariam. A solução do Aeroporto Internacional de Edmond é um veículo especializado, com uma lâmina em V, para remover a neve destas áreas sensíveis. Ele parece um limpa-neve comum. Mas o operador pode abrir as duas lâminas, criando um pequeno vão. Ele tem o tamanho e o formato perfeitos para permitir que as lâmpadas passem ilesas, contanto que o motorista se mantenha em linha reta.
Mas, mesmo sem a neve, uma fina camada de gelo ainda pode tornar a pista escorregadia e mortal. A solução são esses caminhões de 22 toneladas que pulverizam grãos de formato de sódio, um sal especial do ácido fórmico. Ele quebra o gelo sugando sua água. E quando se tira a água do gelo, não sobra muita coisa. Quando o tempo está bom, esses veículos cobrem a pista com outra substância, o acetato de potássio. Ele impede que o gelo se forme mesmo a 30 graus negativos.